Olá, está no ar mais uma edição da Ema que Bica, a TV do Coletivo Lapa. Você disse que é normal morrer 150 mil pessoas em 8 meses no Brasil? Esse espaço democrático e militante de fazer cultura e informação está apoiando a campanha para salvar a ABI, a Associação Brasileira de Imprensa. Participe, contribua, associe-se. A ABI, nos seus 112 anos, sempre esteve do lado certo da história. E acompanhe a campanha eleitoral da nossa vermelhinha aqui na Ema que Bica, uma nova forma de falar de política e debater alternativas. Eu bico mesmo! E a campanha Fora Bolsonaro está tomando as cidades. Até a nossa arrependida Hermínia Minion já desistiu. Hermínia Minion. Ô, presidente, eu votei em você e você tirou o emprego do meu filho. Tirou a educação da minha filha. Tirou os meus direitos. E ainda aumentou o preço da nossa comida. Basta, presidente! Fora, presidente! Pensamento da Ema. Famiglia Bozzo não está preocupada com nenhuma espécie vegetal, animal ou mesmo com a espécie humana. O negócio deles é dinheiro em espécie. Eu bico mesmo! A política por trás dos políticos? Olá a todas e todos. A política por trás dos políticos de hoje, a gente vai comentar sobre o que está por trás dessa decisão unânime das grandes emissoras de televisão de suspender todos os debates do primeiro turno. A gente tem que puxar o ponto desse novelo para saber o que realmente representa essa decisão. Está ligado aqui. Se a gente for analisar por aí, a gente vai ver que desde o golpe de 2016... golpe do impeachment, que tirou a Dilma ilegalmente do governo, tá? Que eles vêm procurando limitar cada vez mais o alcance da Constituição de 88, instalando por dentro, mantendo as paredes da Constituição, mas reformando por dentro, derrubando paredes, etc., criando novos cômodos, né? Criando, jogando o povo lá para baixo, para o porão, essa coisa que a gente chama de democracia restringida, que é a expulsão do povo da cidade para os muros, para fora dos muros da democracia, dos direitos sociais, coisa que o Lula tinha colocado para dentro. Tá? A democracia restringida, que alguns chamam de mitigada, mas eu acho isso muito tênue, aliviado para a violência que representa isso, ela sempre teve na história do nosso país, do capitalismo nosso, desde a proclamação da República Velha, que era a República da oligarquia, do café, do café com leite, né? O povo não existia, o interregno da Revolução de 30, depois veio a ditadura de Getúlio, a redemocratização, que durou pouco tempo, porque logo a Guerra Fria botou o PCB, que era o maior partido da esquerda, tipo PT, né, na ilegalidade, e caçou o mandato de Prestes, que era o Lula da época, que era, tinha grande influência popular, grandes votações no Brasil inteiro, e aí já estabeleceu o quê? A restrição da democracia. Ou seja, grande parte do eleitorado não pode votar naquele candidato que não interessa à classe dominante. Esse é o sentido defunto da democracia restringida. Tá? A luta continuou quando o João Goulart, que era vice, tentou assumir, não pôde, aí teve que assumir dentro das condições do parlamentarismo, que não tem nada a ver com a nossa tradição. Ele conseguiu, pouco tempo depois, um plebiscito onde 80% da população jogou plebiscito o parlamentarismo no lixo. Implantou de novo o presidencialismo, e aí um ano e pouco nós temos grandes avanços, 63 a março de 64. Veio o golpe, pá, interrompeu isso tudo durante 21 anos de noite de terror, recuperamos uma democracia meia sola, com Sarney aí comandando, veio a Constituinte, e na Constituição que a gente conseguiu grandes vitórias, o Sarney conseguiu botar lá o Centrão, conservador de direita, formando uma maioria interna, onde segurou e garantiu duas coisas ali. Um, a continuação da tutela militar sobre a Constituição, sobre a República, tá? Que já vinha sempre. Né? E a outra, apesar de um capítulo inteiro da Constituição defender a democratização dos meios de comunicação, isso nunca foi feito, porque dependia da regulamentação posterior. Isso nunca foi feito.
Então esses dois instrumentos eram fundamentais para poder impedir qualquer avanço de uma democracia popular. Eles criaram uma espécie de círculo vermelho em torno da Constituição, que mesmo sendo a mais avançada, ela não podia ultrapassar aquele círculo vermelho. Esse círculo vermelho acabou sendo atingido pelos governos do PT, que a gente ganhava todas as eleições, 4 nós ganhamos, e eles não conseguiram derrotar a gente no voto. Então, foi atingido o círculo vermelho. Se continuar assim, a gente vai perder mesmo, tá? Vai perder o poder do Estado, etc. Então, nós temos que derrubar esse governo. Inventa um assunto aí, inventa uma história aí que a gente garante, o Exército garante, o Supremo também garante, reconhece a legalidade, e o Congresso, a gente compra o voto no Congresso e põe a Dilma para fora. Foi isso que aconteceu. Nós não tivemos, nesse momento, capacidade de nos defender, isso é um erro nosso, que a gente não deve repetir no futuro, mas concretamente o desenho foi esse. E a partir daí, eles começaram a botar para fora todos os direitos, tudo que correspondeu ao avanço dos governos Lula e da Dilma, para poder reimplantar o que eles consideram democracia, que é democracia restringida. Primeiro, dessa característica da democracia, ela tem que estar subordinada aos interesses da oligarquia, dos super ricos. Se for contra, não é considerado democrático, é desordem. Tá? Se for dentro, é considerado democrático. É o povo ali quietinho, indo votar a cada 4 anos, formalmente, sem discussão, nos candidatos que são permitidos pela justiça eleitoral deles, tá? E aquela liderança popular que vem de baixo, que requer uma ampliação maior dessa democracia, eles inventam qualquer nova sentença, julgamento e acusação e põem e proíbem eles de se candidatar. Nesse caso, está sendo Lula, mas amanhã pode ser outro, pode ser o Haddad, pode acontecer com Boulos, com Dino. Esse é o processo, eles não antepartizam com Lula. Eles não gostam do que o Lula representa. Isso não pode acontecer, seja lá com quem for. Antes era com o Brizola, antes era com Getúlio, entendeu? Que não eram pessoas do povo, né? O Brizola até tinha essa origem, mas Getúlio não. Mas eles batiam do mesmo jeito. Não pode. Tem que ser eles. Essa democracia restringida. O povo excluído, os benefícios econômicos dessa democracia atingindo no máximo 20% da população, que é a casa grande, os apaniguados da classe média alta, tá? E o controle muito grande dessa situação popular. Se começa muita luta, aí vem a tutela militar, que é a chamada defesa da ordem. O que eles consideram ordem é para garantir, é para acabar com a desordem. O que eles consideram desordem é o povo lutando pelos seus interesses. Quando o povo luta, ele luta para fortalecer a cidadania, luta para defender a nação. Isso não é desordem, entendeu? A desordem é dada pela intervenção do exército, porque eles vão reprimir, vão esmagar para manter todo esse conjunto de milhões e milhões e milhões de pessoas subordinadas na camisa de força dos interesses da oligarquia. Então, essa é a ideia de democracia restringida. Tá? Isso está sendo implantado, foi a partir do Temer, mas está implantado rapidamente pelo Bolsonaro, que está conseguindo se fortalecer pelo auxílio emergencial, a popularidade dele, e com isso ele conseguiu acomodar e submeter os demais poderes, né? O Congresso já está na mão porque ele fez acordo com o Centrão. O STF ele já está indicando o que interessa para ele, o cara que vai bater continência, articulado com Gilmar Mendes e Toffoli, entendeu? Ou seja, já com força ali dentro do Supremo. Tá? A grande mídia, ela, uma parte é dele, outra parte, que a Globo, é contra. Mas é contra o modo dele governar. Não é contra a política econômica que ele defende. Então, por isso que eles não estão... São ali dentro. É uma divergência interna da Casa Grande. Tá? A Globo está a favor de expulsar a senzala, está a favor de entregar o Brasil para o capital estrangeiro, está a favor de dar... Só não está muito a favor da destruição da Amazônia, como ela é feita desse modo, radical, igual o Bolsonaro quer. Então, essa situação, a gente não está aqui para falar tudo otimismo, porque o compromisso que eu tenho é falar sobre a realidade. Tá? Em cima dessa realidade, a gente vê quais são as perspectivas. Se a gente não analisa muito o longo prazo, a esquerda, ela só fica olhando para a ponta do pé, que são as eleições, então a gente termina fazendo o jogo deles. Por isso que eles tiraram a gente do primeiro turno. Por quê? Porque se ganhar em outra capital, isso vai fortalecer a esquerda estrategicamente para 2022. Mas, ao lado disso, eles vão continuar tentando impedir novamente a candidatura do Lula, tentando ao máximo impedir que ele recupere os direitos políticos, que essa é a luta que está se dando agora. A grande possibilidade de recuperar os direitos políticos, sim, nessa briga de Bolsonaro com a Lava Jato. Né?
mas eles vão fazer um esforço enorme para impedir que Lula tenha os direitos políticos. E a gente quer isso. Depois Lula vai decidir se vai ser candidato ou não. É uma questão de tática eleitoral, né, de impedimento eleitoral. Então, é isso aí, companheiros e companheiras. Um bom domingo, um bom feriadão, um bom dia das crianças de amanhã para todo mundo, tá? Eu bico mesmo! Olê, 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 olá! Alô, companheirada! Começou a corrida eleitoral. Vambora eleger as nossas candidatas e os nossos candidatos de luta. A luta continua! Começou a campanha comunitária. Uma campanha simples, que não está comprando as pessoas com dinheiro, com nada, mas simplesmente com ideias, propostas para mudar a cidade. Marcelo, seu Digo tá bombando, meu braço. Graças a Deus, meu filho. Você é campeão, você é mais que vencedor, hein? Me traz essa vitória, tá proibido de perder, hein? Vem tomar com o Rodrigo para conhecer. Mudar o que está errado, só depende de você. Qual o número? 65-021, o PC do P, Marco Rodrigo, lutando pelo povo. Marco Rodrigo, para conhecer, mudar o que está errado, só depende de você. 65-021, o PC do P, Marco Rodrigo, lutando pelo povo. Marcos Rodrigo, 65-021. A luta continua! Essa semana, os robôs espalharam que líder do MST é dono de madeira ilegal, que China comprou fábrica de urnas eletrônicas para fraudar 2022, que Manuela Dávila vestiu camisa que dizia Jesus é travesti. Eu fico envergonhado com as mentiras que meus irmãos robôs espalham na internet. Mas vergonha maior é presidente e vice-presidente defenderem torturador. Eu bico mesmo! Olê, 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 olá! Alô, companheirada! Vambora eleger as nossas candidatas e os nossos candidatos de luta. A luta continua! Nossa entrevista hoje no Coletivo Lapa, no nosso canal do YouTube, é com o professor Marrone, que é candidato a vereador na cidade de Duque de Caxias. Bom dia, Marrone. Oi, Beth, bom dia a você, a todos os amigos, as amigas do Coletivo Lapa, da TV Amaquibica. É um prazer estar aqui falando com vocês, falando de Duque de Caxias, da Baixada Fluminense. É a primeira vez que a gente está enfrentando esse desafio de nos colocarmos à disposição do crivo da sociedade. Já estamos aí na política há um bom tempo, desde os 13 anos de idade, mas, enquanto candidato, a gente preferiu primeiro estudar, se capacitar, se formar, ter uma profissão, para depois a gente se colocar à disposição da sociedade como candidato. E agora, nas eleições de 2020, é o momento da gente fazer isso, e eu estou tendo muito orgulho de representar o Partido dos Trabalhadores na urna e nas ruas. O nosso objetivo central é a educação. Por isso que nós estamos aqui homenageando a Edinha Maia, que foi secretária estadual de Mulheres do PT, que foi candidata a vice-prefeita, a vereadora, a deputada estadual, que veio de Pernambuco muito cedo para essa cidade atrás de uma vida melhor, se formou professora, tem uma família de educadores. E a Edinha acreditava na educação e nós também queremos dar sequência a esse legado. A Edinha coordenou durante muitos anos o PVNC, e depois se tornou Educafro, foi da Pastoral Afro, da Pastoral da Educação, nos deixou muito precocemente em 2010, e a gente, através da Educafro, do Frei Davi, atuamos nos pré-vestibulares comunitários dentro de comunidades aqui em Caxias, dentro do Jardim Gramacho, dentro da Vila Nova, do Vila Ideal, ali também no Complexo da Mangueirinha, que é o bairro, inclusive, onde eu resido, lá na comunidade de Xerém, tem muita gente. Por que você colocou um pré-vestibular lá em Xerém? Colocamos um pré-vestibular lá em Xerém porque, infelizmente, o jovem de Xerém, Beth, não tem dinheiro de passagem para vir até o centro de Caxias estudar. Duque de Caxias tem uma das passagens mais caras do Brasil. O jovem, se quiser sair de Xerém, andar 27 quilômetros, vai pagar mais caro
vir ao centro da cidade que ele mora do que pegar um ônibus em Xerém e ir a Nova Iguaçu. Então, essa dicotomia nos levou para lá, para dentro de Xerém, para o quarto distrito, e a gente colocou um pré-vestibular lá dentro. Nós, na Educafra, há 5 anos, estamos tentando e conseguindo, graças a Deus, levar para essas pessoas, jovens, adultos, pessoas com idade, essa perspectiva de que existe um universo muito grande e o mundo pode ser de todos nós e as potencialidades da gente têm que ser descobertas e trabalhadas. Por isso que hoje a gente tem o orgulho de, quando passar na rua, ser reconhecido pelos alunos. Aluno que faz psicologia, pedagogia, enfermagem, direito, arquitetura, engenharia. E não é um mérito nosso, é um mérito dele, que acreditou no sonho dele, que acreditou num projeto de vida, que estudou, se dedicou. A gente foi lá e deu aquele pequeno empurrão. Nessa campanha tem muita gente que pergunta assim: Marrone, o que é que você fez pela sociedade de Caxias para você estar sendo candidato a vereador? E eu respondo com muita humildade: Beth, uma coisa só. Eu só fiz uma coisa para a sociedade de Caxias. Eu dou aulas. Isso basta. A luta continua. Olê, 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 olá. A luta continua. Nosso projeto, o nosso programa é exatamente desenvolver a nossa juventude em várias ações esportivas da arte, da pintura, do canto, da dança, das composições, que essas comunidades têm histórias fantásticas e extraordinárias. A começar pela arte da feitura desta Casa Amarela, até olhar para dentro de cada um aqui dessa comunidade e ver que as pessoas só querem ser felizes e andar tranquilamente na favela onde nasceram. E é esse que o nosso projeto traz, e eu não estou sozinha com esse projeto. Nesse projeto tem uma dupla forte, duas mulheres negras que estão comprometidas com essa cidade, está comprometida com a cultura do povo carioca. Essa cultura que ama e uma cultura que é feliz. Nós queremos, com a enfermeira Rejane, dar a essa cidade a oportunidade de ser hospitaleira, de ser a cidade feliz e alegre. E a nossa campanha é assim, é uma campanha acolhedora. A luta continua! Vambora eleger as nossas candidatas e os nossos candidatos de luta! Olê, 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 olá! Alô, companheirada! A luta continua! Eu olho para a nossa cidade e vejo como ela mudou desde março deste ano. De um lado, uma triste crise na saúde, que já retirou quase 11 mil vidas. Do outro lado, uma crise política com escândalos vergonhosos na prefeitura. Todos os problemas históricos que já vivíamos no Rio de Janeiro ficaram ainda mais acentuados. Os empobrecidos ficaram mais vulneráveis, os moradores de favelas e comunidades, os ambulantes, os catadores, a população em situação de rua, com dificuldade de moradia, saúde, trabalho e renda. Os estudiosos têm nos alertado o tempo todo que nos bairros da periferia está o maior número de mortes. Quem mais morre no Rio pela Covid-19 são os mais pobres, na sua maioria, homens e mulheres negras. Meus amigos e minhas amigas, este é um momento de muitas incertezas. E são esses momentos críticos que mais exigem de nós. Precisamos de resistência, determinação e ação. Precisamos inventar novos caminhos, não perder as esperanças e nos cuidar mutuamente. Precisamos de uma cidade democrática e humanizada, com a recuperação dos serviços públicos e investimento nas diversas áreas para geração de emprego e renda. Precisamos resgatar e organizar a esperança no nosso Rio de Janeiro. Vamos juntos nessa caminhada. Vamos juntos reconstruir o Brasil. São 5 eixos fundamentais. O primeiro é o desenvolvimento social, um novo período de acesso a direitos e redução das desigualdades. Então, isso perpassa todas as nossas preocupações de políticas públicas. O segundo grande eixo é o desenvolvimento sustentável, é a transição ecológica. Todas as políticas setoriais nossas estão direcionadas a uma economia de baixo carbono, à preservação do meio ambiente e a uma economia que seja ambientalmente sustentável. O terceiro eixo fundamental é o desenvolvimento econômico.
Nós temos imensas tarefas no desenvolvimento econômico. Por exemplo, nós precisamos reindustrializar o país. Mas, na realidade, é uma nova indústria. A indústria que nós temos que reconstruir não é a que nós tínhamos, que foi destruída. É uma indústria que tem imensos desafios tecnológicos, de ciência, tecnologia, de inovação, que tem muito mais tecnologia de informação e comunicação em todas as atividades, que tem uma digitalização abrangente, que tem que buscar uma relação com a indústria de softwares e de engenharia industrial. Nós temos que apoiar essas empresas para fazer essa passagem em direção à indústria 4.0. Então, nós estamos trabalhando fortemente, pensando a reindustrialização do país, com quatro grandes obstáculos. O primeiro é o câmbio sobrevalorizado. O segundo é o crédito caro. O terceiro é a estrutura tributária que prejudica o investimento e o crescimento, e que é fundamental que seja superado e que a gente possa avançar. E o quarto é a ortodoxia fiscal de um Estado mínimo que não vai permitir esse país se reindustrializar. Então, nós precisamos superar esses obstáculos e pensar uma política industrializante, o financiamento dos bancos públicos e novas políticas públicas para impulsionar essa nova indústria. O quarto eixo fundamental é a soberania. Nada pode ser feito sem soberania. O Brasil precisa de soberania para ter liberdade para decidir. Por exemplo, nós vamos atrasar a transição digital e o 5G pela submissão e passividade desse governo, como nós temos visto, que envergonha a história do Brasil, que todos os ministros de Relações Exteriores repudiam o que vem acontecendo. Então, todo o problema dos BRICS, da integração regional, tudo que o presidente Lula, a presidenta Dilma impulsionaram, está sendo comprometido e nós precisamos recuperar. E o quinto eixo, dos grandes eixos estratégicos, é a radicalização da democracia e a reforma do Estado. Então, esse é um tema essencial. Nós temos que repensar a política de comunicação desse país. Não dá para continuar com uma imprensa oligopolizada e centralizada. E agora não é mais só essa agenda de os artigos 224 da Constituição e 220, que precisam ser regulamentados e nunca foram nesses 32 anos, mas são também as plataformas digitais. Como é que vai ser a moderação de conteúdo, o debate das fake news, a concentração de poder em informações? Nós temos um grande, como é que a gente aumenta a oferta de informações para ter pluralidade, para ter debate, para ter uma cidadania mais plena? Vamos juntos reconstruir o Brasil. Meus amigos e minhas amigas, para reconstruirmos o Brasil pós-pandemia, precisamos de um novo contrato social entre todos os brasileiros. Um contrato social que garanta a todos o direito de viver em paz e harmonia, em que todos tenham a mesma possibilidade de crescer, onde nossa economia esteja a serviço de todos e não de uma pequena minoria, no qual sejam respeitados nossos tesouros naturais, como a Amazônia, o Cerrado, o Pantanal, a Amazônia Azul e a Mata Atlântica. Alicerce desse contrato social tem que ser o símbolo e a base do regime democrático: o voto. É através do exercício do voto, livre de manipulações e fake news, que devem ser formados os governos e ser feitas as grandes escolhas e as opções fundamentais da sociedade. Através dessa reconstrução, lastreada no voto, teremos um Brasil democrático, soberano, respeitador dos direitos humanos e da diferença de opinião, protetor do meio ambiente e das minorias e defensor de sua própria soberania. Um Brasil de todos para todos. A luta continua! É o piseiro do 13! E chama, chama, chama o 13, chama o 13, meu bem. É 13, é 13, é 13, é 13, Lula chama também. E o povão é todo 13. E todo mundo vem que vem. A gente sabe, a gente vê. É 13, é 13, quem defende você? A gente sabe, a gente vê. É 13, é 13, quem defende você? É 13, é 13, é 13, é 13, na palma da mão. É 13, é 13 que defende você. É 13, é 13, é 13, é 13, na palma da mão. Bateu, juntou e fez o coração. Quem defende você é o PT. É o PT. É 13, é 13, é 13, é 13, na palma da mão. Bateu.
coração. É 13! Não perca a próxima edição da Ema que Bica, com bicadas ainda mais fortes. Até lá!